Fala galera, Playoff na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Leste. Tropa, já deixa o seu like no vídeo, compartilha o vídeo com seus amigos, tamo junto, é nóis. Comenta no vídeo aí embaixo, galera, o que você achou do vídeo, o que você tá achando do canal, beleza? Então, tropa, hoje eu vou postar um videozinho pra vocês aqui do início no servidor, né, tropa? Isso aqui é de um servidor antigo, se eu não me engano, isso aqui é o servidor da medalha, tropa. É, deixa eu postar esse videozinho que tava guardado aqui, eu tinha até esquecido desse vídeo, na verdade, tropa. Beleza, isso aqui galera, eu acho que se eu não me engano era até BR, os caras fizeram a base aqui perto da minha, né? Aqui, beleza. Beleza, tropa. Chegamos no lugar, o gabinete tá aqui, tropa, tranquilo, já estamos no gabinete. Esses caras aqui, galera, se eu não me engano, deixa eu só trancar aqui agora de novo, tropa, pra não perder esse aqui, né? Esses caras aqui, galera, se eu não me engano, eles eram BR também, né? Pediu pra jogar comigo, eu falei, não, cara, esse servidor aqui eu vou ter que jogar solo. Porque o Alpha vai gravar aquele servidorzinho solo insano, né, bem? Beleza, só tirar as portas. Aqui, galera, outra dica que eu dou pra vocês também, né? Pra quem é iniciante no jogo, né, tropa? Quem é iniciante no jogo aí, quando tiver raidando, tropa, primeira coisa, quebra, entra dentro da base, quebra a cama e quebra as portas, tá? Já coloca as suas portas. Coloca a cama da sua dentro da base, quebra as portas que tem de alguém e coloca as suas camas ali, beleza? Porque se você deixar a porta do cara ali, tropa, mesmo, o cara mesmo que o gabinete seja seu, ele ainda tem a senha na porta, né? Ou seja, o cara vai entrar pra dentro ali, se tiver uma arma lá fora, alguma coisa, vai acabar te matando ainda e acaba pegando ainda de volta aí o gabinete, tá? Vamos esperança de lucrar aqui agora, né, tropa? Início do servidor, a gente começou agora aqui. Ah, beleza, tem até bastante peça aqui, tropa. Eu tô precisando mais é de peça, galera, pra poder aprender as formas da... Poder aprender as formas, né, tropa? Tem que aprender a forma da TNT ainda. E o explosivo eu já comprei, só que ainda não aprendi a forma, né? Beleza, o que que tem aqui? Nossa, água. Meu Deus, o que que o Platino faz com tanta água? Eu moro do lado do rio, Platino! Platino mora do lado de um mar e ainda guarda água dentro da base, bem. Quando é assim, guarda até machado de pedra. Platininha do céu, não faz isso, Platinho. Você não guarda isso. Ah, não, essa água ali eu acho que não dá pra tomar, né, tropa? É água... Aquela areia, né? Água salgada não dá pra você tomar aqui no jogo. Porque senão ela faz a te matar em vez de você curar, né? Tá explicado. Tá desculpado, Platinho. Que você até que foi um pouquinho inteligente agora guardar essa água aí, né? Lembrando, galera, o Alpha tá no outro servidor lá, tropa. Agora o servidor só de PC, né, tropa? Enfim, galera, o servidor tá muito insano, tá? Logo vou trazer vídeo lá pra vocês, vou começar a fazer raid online agora, tá bom? Até, na verdade, tô só esperando os Platinovsk ali, galera, porque o Alpha vai fazer um raid online nos Platinovsk ali, né? Os Platina BR, né, bem? O Alpha vai fazer aquele raid online top de linha, né, bem? E vai ser 6 contra 1, né, tropa? Porque o Alpha tá sozinho e eles estão em 6, né, bem? A base deles é muito grande, galera, muito grande mesmo. Eu vou tentar raidar eles hoje ainda, pra poder trazer o vídeo pra vocês amanhã, beleza? Só tô achando a C4, galera, tem muita TNT na base, mas não tem... tem muito explosivo na base, tem o TNT, mas não, ainda não achei a C4 pra poder aprender. Nesse momento, agora, o Alpha tá farmando sala pra poder achar a C4. E assim que achar a C4, galera, provavelmente o Alpha vai achar hoje ainda. E aí a gente vai trazer aquele vídeo insano de raid online aí nos Platinovsk, beleza? Então, se você não for inscrito no canal, bem, já se inscreve, deixa o seu like. Tamo junto, é nóis, valeu! Ah, também, galera, postar um outro videozinho também. Acho que é do meu servidor também, vou colocar aqui no meio. Mas já é mais no final do servidor, né? Que é do Platinovsk ali. Deu aquele prejuízo insano pro Alpha, bem. Uma base até que eu achei engraçada, galera. Uma base solo dele. É uma base bem pequena. Eu achei muito engraçada a base. Achei a base bem engraçada, bem segura, tropa. Bem... Segura não, né, tropa? Mas a base bem bonitinha, né? Pra quem joga solo, é um modelinho até legal de base pra você fazer, tá? Já vou só terminar de guardar essas coisas aqui, galera. Vou levar pra base ali. E aí eu vou colocar aqui o pedacinho do outro vídeo da outra base pra vocês, beleza? Aí também falando dos Platinovsk, né? O servidor que o Alpha tava lá. Os Platinovsk que vieram colocar muro em volta da base. Muro não, né? Colocando gabinete em volta da base do Alpha pro Alpha não construir, né? Ficaram na frente da base do Alpha, atirando, matando o Alpha, fazendo graça. E aí o Alpha foi lá e fez aquele muro insano em volta da base deles, né, bem? Platinovsk falou que o Alpha ia fazer o Alpha quitar, né, bem? E aí o Alpha fez aquele murinho insano, né, bem? De graça. Só faltava upar, bem. Era um muro de graça. E aí os Platinovsk simplesmente quitaram do servidor, né, bem? Ô, Platinovsk! Mandar um salve pros Platinovsk aí que falaram que ia fazer o Alpha quitar. E na verdade os Platinovsk quitaram depois de 2 minutos de ter falado isso, né, bem? A basinha pequena, galera. Eu sempre faço isso. Os caras começaram a encher o saco na minha base.
Porque, geralmente, né, galera, como você entra no servidor, se os caras sabem que você é youtuber, essas coisas, eles fazem de tudo pra ficar te matando, galera. Pra poder ficar fazendo videozinho, não sei o que, matei o vídeo, matei o YouTube, blá, blá, blá. Enfim, galera, e aí quando fica fazendo isso na base do Alpha, já sabe, né, bem. Ficar na base do Alpha me matando, só pra ficar fazendo graça, galera, pode ter certeza. Eu vou nessa base, vou fazer um mundo muito gigantesco. E você não vai sair de dentro da base, ou não vai entrar pra dentro da base. Você vai gastar todo o loot que você tem. Você vai ficar dias e dias farmando pra fazer bomba óleo, pra poder raidar o muro, e não vai conseguir, bem. Porque eu vou ficar 24 horas lá só reconstruindo o muro, beleza? Nossa, eu tô... Ah, só o Ipaz aqui agora aqui, galera, só... O Ipaz, essa bosta aqui, já vamos lá logo pra outra base. Mostrar um videozinho pra você da outra base. Vocês verem como é que é a bonitinha base do cara. Eu achei só faltando um muro, né, galera? O muro dele achei bem estranho. Mas se você fizer um murozinho na base daquela, vai ficar bem legal, tropa. Uma base bem legalzinha mesmo, bem bonitinha. Deixa eu ver se não tem mais ninguém. Tem uma outra base aqui também, galera, que eu vou ter. Eu tinha que ter raidado ela também. Mas é uma base que tá de steel já, né? O miolo dela, e eu não consigo raidar porque eu não tenho C4 ainda. Aqui, galera. Essa basezinha aqui, eu achei ela bem legalzinha, tropa. Pra quem joga solo, é uma base muito pequenininha, provavelmente vai gastar muito pouco material. Só o muro dela, galera, esse muro dele aí, meu Deus do céu, esse muro é muito escroto. Você vai gastar muito material pra fazer esse muro, galera. E é no máximo aí umas duas, três bombas a mais, só que você vai usar pra poder... É quebrar um muro desse aí, né, tropa, esse muro de grande aí, né. Aba! Que coisa isso, né, que o Platinos colocou a... O cara do Platinos colocou a... Ai, meu Deus, tem um arrastrador aqui, ó. Oi, bem! Ó, o Platina tá sonhando, ó. Galera, esse Platinos que ele tá sonhando. Ele tá sonhando que tá lá na base dele, bem de buenas. Fez a base dele full ferro, full steel. E tá lá na base dele bem de boa, bem. Tá sonhando. Só que na hora que ele acordar, a tropa, ele vai ver que esse sonho dele vai virar realidade. Que ele não tem mais base, bem. Nem base na praia e nem nada, bem. Vai, quando tiver, antes de logar no jogo, né, tropa, vai escutar aquele barulhinho insano da base, da água. Vai falar assim, nossa, tô de férias na praia. Mas não, bem, é férias permanente, bem. Vai ter que começar outro servidor, não adianta, bem. Já perdeu sua base, Platinovski. E agora aquela esperança, né, tropa? Eu tive que gastar C4 aqui, então sim. Aquele prejuízo insano, né, bem. Cadê? Nossa, tropa, as forças tá muito... Platinos já não tinha até quitado o servidor, tropa. Eu acho que vai dar prejuízo insano aqui, hein. Acho que o Platinos já tinha até quitado o servidor, tropa. Porque não tem luxo, não tem nada aqui dentro, tropa. Só se tiver mais lá pra baixo, né. Mas aqui mesmo não tem praticamente nada, ó. Ó, o sulfuro, deu um pouquinho de sulfuro. Mas isso aqui vai dar uns 2k de pólvora só. E olha lá ainda. Ó, cartão. Não, não quitou não, porque senão não tinha jogado. Não tinha deixado esse luxo guardado aqui, tropa. Tinha quebrado os baús. Beleza, M4. Só rilar aqui, tropa, que aquele rastreadorzinho de 12 lá que eu falo pra vocês, tropa. Você não pode. Ele não é pra você matar o cara. Ele é mais pra você perturbar o cara, tropa. Não deixar o cara. Você não deixar o cara vir pra raidar. Atrapalhar o cara que estiver raidando você, né, tropa? E realmente você atrapalha muito, galera. Porque o cara vai colocar bomba. Na hora que ele parar pra colocar bomba, ele já vai tomar aquele tiro insano. É provável que tenha loot bom aqui, né, tropa? Banca avançada, beleza. Dá aquela bugadinha. Alô? Aí os Platinovski usa hack. Platina já foi banido hoje, Platinovski. Já procurou o vídeo aí como é que desbane a conta, Platina? É, beleza, galera. Eu acho, não sei se vai compensar eu vir aqui por baixo, galera. Se tiver outra porta ali, aí eu vou tomar aquele prejuízo, né, bem? Beleza, explodiu. Tomara que não tenha outra porta. Não, não tem porta, tropa. Beleza. Ah, beleza. Não tem porta aqui, mas tem mais duas aqui embaixo, tropa. Eu acho que vai dar... Todo jeito vai dar prejuízo aqui, galera. De qualquer forma. Eu achei que, na verdade, acho que tava aberta aqui, galera. Eu tinha visto, vindo nessa base antes. Ela tava aberta ali na parte de cima, mas eu quebrava só aquela porta.
E aí já dava aqui direto no miolo da base, era toda aberta aqui por baixo, galera. E agora que o Nova voltou aqui, a base tá simplesmente toda upada, tá totalmente diferente, tropa. É, vai ter que explodir aqui mesmo, galera. Vou voltar lá na base. Enfim, velho. Galera, vou voltar lá na base. Ah, galera, também falando pra vocês, do servidor que eu falei pra vocês, eu vou continuar, tá? Em breve. Provavelmente depois de amanhã eu já vou postar, já vou trazer pra vocês o vídeo, tá? E galera, se você não for inscrito no canal, já se inscreve, deixa o seu like, compartilha o vídeo com seus amigos. Tamo junto, nós. E aguarde aí, galera, o vídeo que o Off vai postar pra vocês do campeonato, tá bom? Provavelmente amanhã ou depois já vou trazer algum spoilerzinho, algum trailerzinho pra vocês aí sobre esse campeonato, tá bom? Então é isso, galera. Valeu, tchau, obrigado. Fui!